pode incomodar os outros usuários. Fique atento. Sabe o Ganso? Falei, Ganso, da manhã, assim. E a pessoa falou, não, deixa eu fazer uma hora, eu vou fazer uma coisa bem na mão. Rapaz, bem, pode vir na mão. Não, vai mudar, você vai dar uma assim, ó. Próxima estação, Campo Limpo. Gosta do Matheus? O Matheus é meio que dinheiro. Você já viu que é com a Rio, né, mano? Gosto dele. Só arrumei quem que pra Matheus, ele ficou tão de corpo, mano. Na marca, ele de boa lá, deu um jogo de corpo, ele bate nas grades. Tá jogando bola, né? Aí deu certo, deu um jogo de corpo, porque ele quase bateu a cara no ferro, ele ficou doido. Deu pra cima de mim, eu, tipo, deu muito, ele teve um jogo, aí nunca foi eu matar ele, pra que desceu. Tá um jogo de corpo, mas bom, ele vai estar em negação, meu, de corpo, cara, eu pensei também. Me bato, pra que eu tô meio, assim, como é que vai me ter? Me prende na parede.